Olá pessoal, eu então tenho aqui o unboxing que um amigo seguidor ofereceu-me, Momentos Mágicos, e que vocês ainda estão a tempo de também terem a vossa caixinha para oferecerem à sua mãe, ou mesmo um mimo para vocês próprias. Então, para vocês verem, tem aqui um cartãozinho para a vossa mãe e, ao abrirem, elas vão ter muitos miminhos aqui dentro. Agora vai descobrir o que é que tem aqui dentro, olha. Muitas coisinhas. Tem aqui uma vela. Olha que gira. Só daqui está-me a cheirar. Esta é de caramelo salgado, que é um dos meus cheirinhos preferidos. Tem aqui uma coisinha para colocar no guarda-roupa ou um sítio que vocês querem colocar. E depois tem aqui os wallets, que são as pecinhas que nós colocamos nos nossos queimadores, ou também pode servir apenas para quem quiser abrir assim a caixinha e deixar um cheirinho em algum lugar da nossa casa, ou assim. Portanto, como vocês veem, são 3 miminhos aqui dentro, e ainda o nosso cartão para o Dia da Mãe, e que é uma belíssima prenda que vocês podem fazer. Se quiserem também, ainda hoje estão a tempo de encomendar a vossa box para a vossa mãe. Por isso, encomendem já com Amantes Mágicos. Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a este vídeo de unboxing. Eu hoje chegou-me aqui mais uma encomenda que eu julgo, ou tenho quase a certeza, que é da Temu. E a gente agora vai descobrir o que é que tem aqui dentro. Porque eu penso que isto já é uma encomenda que vem de abril. E lá está, a Temu, uma das coisas que deixa-me assim de pé atrás é que quando as encomendas me chegam cá a casa, eu já não sei o que é que vem dentro. Portanto, muitas das coisas que calhar que vêm aqui eu provavelmente já não preciso, ou já não é o timing delas. Portanto, olha, a gente vai tentar descobrir este aqui que é. Ok, isto é aqueles. Não é? Eu acho que é. Não é? Deixa eu ver. Já me está a cair aqui coisas. Isto é aqueles sofás assim. Vocês estão a ver aqui? Esta imagenzita. Aqui. Pronto. Isto é para quando eu não tiver nada que fazer, ir buscar a bomba e encher. Foi um dos prémios desta encomenda da Temu. Deixa-me ter-me aí o saco, senão vou tirar tudo aqui dentro, vai ser mais fácil. Deixa-me ver. Esta aqui. Deixa-me meter isto para aqui. Epa. A vocês. Isso eu quero me rir. Isto onde é que se mete? Oh, louvado seja Deus. Aqui. Isto é aqueles tripés que agora as influencers têm muito, que são chamados os tripés de polvo. Não sei se vocês já ouvirem falar. Porque, às vezes, a fazer vlogs pela casa ou assim, eu preciso de tripés mais pequenos. Deixa-me ver isto como é. Deixa-me ver. Pronto, isto supostamente é assim, mete o telemóvel, deixa-me ver. Porque isto mesmo novo telemóvel não tem uma largura desgraçada, portanto eu tenho que depois experimentar isto. Isto é que os tripés que o pessoal, os travel influencers e tudo, andem sempre na mala se quiserem de repente fazer algum vlog ou assim que estejam sozinhos a tirar uma foto ou whatever you want. Portanto, eu acho-o muito fraquinho, muito realmente.
Mas pronto, olha, este desgraçado é de ficar para aí porque este também foi oferta. E como se não bastasse um, tem aqui outro e outro tripé. Porque este que agora tem no telemóvel, e parece-me que ele anda a ficar assim meio doido, varrido da cabeça. E já o outro dia, quando fui fazer uma pequena reportagem que eu levei este meu, eu parece-me que o que ele já tinha caído cá em casa, uma vez caiu aí enressado com a LED, e eu parece-me que... isto está a chover, que tomba. Mas pronto. Então eu tentei fazer... Tentei comprar um novo tripé. Que fosse mais fácil. Meia amiga, não queres subir? Pois isto está aqui apertado. Assim ainda vai ser mais um para não durar muito tempo. Eu já estou a ver. Eu já sei porque a casa gasta. Portanto, deixa eu ver. Não vai para cima. Ok. Ok. Pronto, é isso mesmo. Deixa eu ver se este... pois eu tenho que apertá-lo agora. Ai, Ana. Porque senão eu corto a casa toda. Deixa-me ver. Ok. Eu estou a ficar cheio de papel daqui de roda. Já estou a ficar meio nervosa. Mas eu estou a achar que isto tem pouca altura. Já é maior do que este que está a montar. Oh filho da graça de Deus. Talvez assim. Eu só me meto em aventuras, apanham-se. Deixa eu ver. Isto aqui é... como é que se chama? A bússola? E tenho que ver... Espera aí, falta-me aqui. Está aqui, está partido, que isto não quer sair daqui para fora. Muito bem. Deixa-me ver. Isto agora é daqui. Isto agora é daqui. E porque isto... estar com o tripé que está assim meio avariado, para avariar já basta eu, não precisa... Epa. E não gosto nada dos tripés que têm este tipo de coisa. Este é aqui à frente. Ao contrário deste que eu tenho aí. De qualquer maneira vai ficar aqui montado. Deixa-me ver este aqui. Isto é o tom Flame Light. Este eu acho que é o tripé, como a gente diz, o tripé ambulante. Deixa eu ver. Olha, tem uma pilha. O que é isto? Já pode ser carregado. Mete aqui o telemóvel. Se quiser, que coisa. Tcharam. A bateria está lixada. Pois. Se estás lixado, também eu, a esta hora do dia. Por isso, olha, eu tenho que ver se isto funciona. Trouxe-me aqui uma pilha e um cabo. É este assim. Até diz aqui Happy Free Photo. E este supostamente... depois tem aqui os botõezitos e tal. Aqui supostamente... é o flash e tal. Deixa-me ver se ele tem comprimento aqui. Que jeito disto! E que este é tudo.
para ser mais fácil para as minhas reportagens, para fazer os meus vlogs, para... isto tem que ligar o flash, para ter tudo que mais influencers ecas têm, e depois lixo-me. Oh, cá, azul, não sei, acha pau. Ah, e tiver. Tá. A bela lá vê. Olha, mas ao próximo é forte. Agora ainda estou a atinar. Deixa-me ver aqui uma coisa. Ainda estou a atinar para ele abrir os pés. Não tens pés, amigo? Este amigo eu acho que não tem pés. Ou eu que não sei já trabalhar com ele. Deixa eu ver. Mas diz que tem. Diz que tem. Deixa eu ver. Deixa eu ver se é assim. Não, isto aqui está solto agora. Eu tenho que lhe dar carga. Isto aqui é para fechar o flash. E agora? É feito. E tira as coisas. Eu quero. Muitas delas não sei. Mas agora como é que eu... E tudo em Chinese. E tudo em Chinese. E eu estou a perceber tudo. Selfie stick. Eu estava à espera que este viesse com os pezinhos. É que esse não veio com os pezinhos. Os gatos têm pés, amigo. Eu quase tenho isto tudo partido. A tentar descobrir isto. Portanto, olha pessoal, mesmo assim, este foi o caixote que veio com as ofertas que eu escolhi. Ainda está para vir mais encomendas, mas com esses correios vocês já sabem como é, o que eu ponho aqui, rabos da vida. Portanto, olha, fica aqui o unboxing destes 3 novos tripés, um novo sofá, que eu depois hei de ir buscar a bomba e vocês ver por aí. Eu vou tentar fazer um vídeo ali sentadinha, se for coisa que ele não tenha visto furado, não é? E quanto a nós, a gente vê-se no próximo vídeo, tá bem? Portanto, agora, um beijo, espero que tenham gostado deste unboxing, que deixem os comentários todos aqui em baixo que eu vou gostar de saber. Tchau!